Bonito. Vem, cara. É o combustível, aí é o combustível. Cara, aí tá, só foi abaixo, tá chegando dentro na chave, um pouco pegou embaixo aí. Aí tem o primeiro que não tem. Aí ele não faz duas coisas lá do céu. Ela passou. Ué, fica abaixo do céu, o fogo foi e começou embaixo do motor. Deve ser quanto? Deve ser dado uma faísca. Você botou quanto? Eu não sei não. Tá longe daqui, é? Eu vou fazer uma coisa.